Se lascou, otário. Caralho, pensava que ia ter uma entrada triunfal. Mas tá tudo bem. E aí, pessoal que assiste meu canal, é nós no pendrive, porque a vida já foi. Hoje vou falar sobre a minha adolescência, porque quando o cara é adolescente, o que ele dá mais valor na vida dele quando se é adolescente do que a mãe é o pinto dele. Ele acorda de manhã e que vai ser o chibata. Aí o cara começa a conversar com os amigos, né? Com 10 anos de idade, 3 amigos. Aí começa a conversar e aí, velho, e aí? Qual é o nome do seu pinto? O meu é Baixo, o meu colega é Baixo. Baixo o quê? Baixo de amendoim? Cara, por quê? Porque minha mãe fica chamando de Baixo de amendoim. E o seu? E o seu? E o seu é o quê? O meu é Monga. Por que Monga? Porque ele esperta. O nome do meu pinto era Vendísio, velho. Aí os caras, por que Vendísio? Porque é grosso e careca. E você quer ser o quê quando crescer? Aí eu não quero ser professor. Professor de quê? De educação sexual. E você quer ser o quê? Eu quero ser carroceiro. Olha que mentalidade, velho. Fala sério. Aí os caras me perguntavam, né? E você quer ser o quê? Eu quero ser ator pornô, que além de fazer a parada vai ganhar dinheiro. Só que não. Já com 15 anos, aí pá, né? Aí no interior, a gente conversando assim, né? E aí, o seu, mede quanto aí? O meu é 8 centímetros. E o seu, 9. Chegava no meu, ele perguntava, né? E o seu, quanto? É 9,5. Quem otário. Vai, pronto, aí você achava, aí era foda. Já com 15 anos, aí perguntava, e aí, velho, você já fez amor com o quê? Aí o cara, e mano, já fiz amor com pano de prato, velho. Oxê, mano, como é esse negócio aí, velho? Expliquei. Oxê, tava lá atrás da geladeira, tava quentinho, bem assim, ó. Baby, baby, E você fez amor com o quê, velho? Eu perguntando o cara, né? Fiz comigo mesmo. E como é isso? Que onda é essa aí? Explica aí. É assim, ó. O quê? Não baby, acredito. E você fez amor com o quê? Tentei fazer amor com o aspirador de pó do meu pai. Não consegui não, porque fiquei com medo de Vin Diesel se machucar. No interior não tem muita opção, né? Não tem uma interatividade, né? Não tem uma cabra, sei lá. Vista de manhã era tudo colado, a revista da Hermes dela. nojento. Tadinha. Pode vender. Tava tudo colado. É isso aí, pessoal. Se vocês gostaram, dê um like. Se inscreva no canal quem não é inscrito. Ative o sininho de notificações. É isso aí. Aquele abraço, Dedé e Cássio.